A equipa de futebol do 1º de agosto apresentou hoje em Luanda o seu plantel para a temporada futebolística 2023-2024. O grupo, às ordens do técnico Filipe Zanza, é composto por 30 jogadores. Destaca para os congoleses Tulengi, Kikassa e Obed. Realce ainda para Filipe, Manu, Baby Ba e os regressos Domingo Bilo e Macaia. Ainda realçar aqui a contratação do guarda-redes Mig. Para o presidente do clube, Carlos Henrique, o clube pretende fazer os seus jogos no estádio França Andalo e, consequentemente, conquistar o título perdido nas duas últimas temporadas. O meu sonho, fundamentalmente, é a questão de ganharmos o Girabol e chegarmos o mais possível, portanto, à Taça dos Clubes Campeões Africanos. Este estádio vai ser, pensamos nós, que a primeira jornada do campeonato de Girabol seja realizada aqui nos... Vamos melhorar, vamos dar a ouvir o parecer da FAFA, para que, de facto, nós abrimos as portas, portanto, a toda a nossa massa associativa, a todo o público em geral. No jogo de apresentação, vitória por 5-1 ao Futebol Clube Kimbacon, equipa do município do Kazenga e que pretende disputar a próxima edição do Campeonato Provincial de Luanda do Futebol.